E aí galera, beleza? Aproveitando esse acampamento, a chefe Karine trouxe um brinquedinho aí e a gente vai fazer esse teste. Então vamos para a barraca da Zetec Micra. Pessoal, essa barraca ela vem assim, ó. A capa dela é padrão da Zetec. Então ela vem tipo uma bolsa. Na parte de baixo vem as hastes e na parte de cima vem a lona. Aqui ela é presa com velcro. Aqui ó, já tem todas as informações. Agora a gente vai montar. E é isso aí. Vamos lá, Karine! Pessoal, olha que legal. A haste, ela já vem todas juntas. Então ali ela já tem um T, que ela liga a coluna do meio junto com os pés. Pessoal, o legal dessa barraca é que para ela ficar armada, ela não precisa ficar espicada. Então com ela eu consigo pegar ela e já transportar para qualquer lugar. Isso é muito legal. Essa aqui é a versão nova. Tem uma versão anterior, ela precisa de spec para ser montada. Essa aqui já não precisa. Então galera, essa aí foi a montagem, agora eu vou parar um pouquinho e vou mostrar os detalhes para vocês, beleza? Pessoal, vou mostrar um pouquinho a parte de dentro. Ela serve para duas pessoas sem equipamento ou para uma pessoa com equipamento. Ela não é muito alta, mas eu acho que dá para dormir tranquilo. Ela atende o propósito dela. Aqui parte de dentro, então é isso. Não tem muito diferencial. Tem um ganchinho aqui em cima, isso é legal. E ela é toda de tela, tá? Então isso aqui ajuda na respiração. Nas pontas, para você prender a lona com a barraca, o legal dela é que ela é por presilha. Então você só prender a presilha que funciona, fica legal pra caramba. E ela aqui já tem a regulagem. Então só você prender a presilha e puxar para nivelar ela. Sai essa parte aqui que fica no chão, tá? Que é para proteger de insetos e de chuva também, porque ela já escorre, já fica um pouco mais afastado da barraca. Ela já vem com a cordinha, né, com os estirantes, para você deixar a barraca mais esticada. Né, em uma das laterais tem essa janelinha. Essa janelinha é legal porque ela é com velcro e tem essa partezinha que é mais rígida, tá? Então ó, se você jogar essa partezinha aqui pra cima, você prende com velcro, deixa ela fechada, ou você pode abrir. E essa partezinha ela é dura, ó. E aqui na ponta ela vem um velcro, que aí você... Uita, com uma mão é difícil, mas enfim, aí você consegue prender e deixar essa partezinha mais aberta. É, isso aqui é para você prender a parte da frente, né, da lona. Ela vem o zíper de cima até embaixo. E ela é legal que você pode colocar um spec e deixar um avanço. Um avanço relativamente grande. Então, se de repente em dias de chuva, dá até para fazer uma comida ou colocar um equipamento aqui embaixo. Uma coisa muito legal que estava me esquecendo, eu esqueci o nome técnico disso aqui. Mas essa barraca ela também vem com uma lona reserva, que na verdade essa lona é para você forrar ali o chão da sua barraca. Então se você quiser, né, ou precisar forrar ela, ela já vem com a lona adaptada e própria para isso. E ela também vem com os saquinhos de specs, tá? Que é para colocar nos estirantes e ali na frente da barraca. Aí pessoal, a chefe Karine já escolheu o local do acampamento com essa vista aí maravilhosa. E aí eu vou mostrar ela toda especada, toda certinha. Então ela fica bem esticadinha,
E aqui ela já colocou a parte do avanço também, ó. Então tem essa distância aqui, relativamente boa. Galera, é isso aí. Eu fico por aqui. Até mais e sempre alerta.